Fala, manos e manas, aqui é o Lebas e vamos para mais um Que Timbre Foi Esse? Como eu já disse anteriormente, esse é um dos quadros aí que eu mais curto fazer, porque eu acabo pesquisando alguns timbres clássicos que foram utilizados em gravações e eu gosto de falar um pouquinho sobre, gosto também de pesquisar bastante sobre. Como vocês devem ter percebido, eu gosto também daquela época lá dos anos 90, época do grunge, e a gente vai... Já falamos aí de Soundgarden, já falamos de Alice in Chains, e hoje a gente vai falar de uma banda que é muito legal daquela época, que é o Stone Temple Pilots. A ideia desse quadro, do Que Timbre Foi Esse, é a gente entender o que foi utilizado, né, nas gravações na época, né, não tão precisamente como captador ou coisas do tipo, mas entender um pouquinho do que a galera estava utilizando naquela época para a gente tentar replicar no dia de hoje, né, com os nossos amplificador, simulação que a gente possui hoje, beleza? Hoje a gente vai falar um pouquinho do timbre do disco core do Stone Temple Pilots, mais precisamente aí do timbre aí do Dean DeLeo, que é o guitarrista aí principal do Stone Temple Pilots. Quando a gente escuta aí a música Plush, né, a gente consegue identificar ali, pelo menos eu, né, um pouquinho de coros, né, e um colorido diferente no amplificador, né, tem uma atmosfera bem diferente, algo que é um colorido diferente no amplificador, parece um Marshall, mas não é, né, e essa semana eu fui atrás do que o Dean DeLeo utilizava para ter esse colorido, essa atmosfera diferente aí no seu timbre. Como vocês sabem, final dos anos 80, começo dos anos 90, foi dominado por hacks, né? Então, vários guitarristas utilizavam aquelas geladeiras enormes lá, cheias de power, efeitos e tudo mais, e com o Dean DeLeo não foi diferente. De acordo com o que eu pesquisei pelo Rig Randall e também alguns sites, vocês podem ver aí, o Dean DeLeo utilizava um pré-ampli bem clássico, bem antigo, chamado Demeter TGA-3. O Demeter TGA-3 foi desenvolvido pelo James Demeter, e não só o Dean utilizou, como também caras como Ben Harper, Michael Ward e Bonnie Wright também já utilizaram ele. O Demeter TGA-3 ele conta com 3 canais, 6 válvulas 12-7 aí no pré, né? Onde você vai desde um Fender Tweed do som dele até um Marshall cheio de testosterona, que eu acredito que é o que dê aquele colorido diferente, aquele som diferente. Bom, esse som que vocês viram no começo, né, tanto no começo quanto agora que eu vou mostrar para vocês um pouquinho do timbre, foi um profile que o Michael Nielsen criou, né, utilizando esse preampli, o Demeter TGA-3, né? E esse preamplo, que ele fez? Ele ligou num Power VHT 2150, que também, se vocês observarem, o Dean DeLeo utilizou esse cara no hack dele, como vocês podem ver aí. Bom, a minha gravação, o esquema de gravação do começo do vídeo e agora que eu vou mostrar para vocês, foi bem simples: guitarra direto no Kemper ligado direto na placa de som via SPDIF. Então vocês vão ver aí que é bem simples a gravação, né? Não utilizei nenhum outro tipo de pedal, nenhum outro tipo de efeito. Bom, vamos ver aí um pouquinho mais do som. Eu vou colocar mais uma música para vocês, que chama Crackerman, e vou separar um pouquinho os áudios também para vocês escutarem isolados só os áudios da guitarra. Beleza? Então bora lá. Yeah.
aí, manos? Que vocês acharam? Cara, eu achei que ficou com bem característico mesmo do Stone Temple Pilots. Eu gostei bastante desses profiles. Eu vou deixar aqui o endereço aí do site do Michael Nielsen, que é o do Big Heart Profiles, caso vocês queiram adquirir esses profiles. Eu gostei bastante e achei que ficou bem parecido realmente aí com o som do Stone Temple Pilots. Beleza? Se vocês curtiram, deixe seu joinha aí. Deixe seu comentário se vocês curtiram ou não, se achou parecido ou não o som da guitarra, o som desse pré-amp. Eu achei que ficou bem parecido. E é isso aí. Não se esqueça, galera. Se inscreva no canal e ajude o gordo aí. Beleza? Um abraço e fui!